A realidade de Pentecostes precisa ser um acontecimento diário, vivido intensamente a cada instante. Pentecostes Diário, um programa que te ajuda a escutar a voz do Espírito Santo de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, sexta-feira, quero acolher você aqui no nosso programa Pentecostes Diário e convidar você a fazer uma experiência com o Coração de Jesus neste mês, o mês de junho, mês dedicado ao Coração Fiel de Jesus. E nesta sexta-feira, quero te convidar a buscar ter intimidade com o Senhor Jesus, através do seu momento de oração, através da Sagrada Escritura, através também da Santa Eucaristia. Pentecostes Diário. Pentecostes Diário. Meditação. Não será, pois, necessária uma defesa cuidadosamente preparada, porque o Espírito se encarregará de fazer o que tiver de fazer. Estão em suas mãos. Por isso, não há de ter medo nunca. O Espírito é nosso escudo e nossa defesa nesses momentos difíceis, nos quais pode falhar nossa coragem. Ele é nosso advogado, defensor. O Espírito Santo que vem em auxílio de cada um de nós, que mesmo quando nós estamos em momentos de dificuldade, momentos de tribulação, se estamos cheios do Espírito Santo, Ele irá nos conduzir e nos fortalecer. Sendo assim, não precisamos nos preparar a não ser clamando o Espírito Santo. É claro que devemos fazer a nossa parte, deixar que o Espírito haja em nós. Mas, se nós formos totalmente conduzidos pelo Espírito Santo, o Senhor há de agir em cada um de nós. É um lançar-se nos braços do Senhor, confiante que Ele cuida de cada um de nós, e o Espírito Santo, como um escudo, vem para nos defender e nos sustentar em todas as nossas situações. Pentecostes Diário. Oração. Oração. Ó Espírito Santo de Deus, vem sobre nós. Sem Ti, somos incapazes, somos indefesos, porque Tu és a nossa defesa. Tu és o nosso escudo, Tu és a nossa coragem. Ó Espírito Santo, venha em auxílio de cada um de nós. Se encarregue de fazer o que precisa ser feito. Eu me abro ao Teu querer. Me abra a Tua vontade, ó Espírito Santo. Realiza a obra que Tu prometestes a mim. Ó Espírito Santo de Deus, desce sobre nós, ilumina-nos e conduze-nos à vontade de Deus. Amém.